E aí galera, olha só, após uma semana de uso intenso do rolo Absolute Wild, esse rolo de treino para bicicleta, o famoso rolo de equilíbrio, e eu vou dar minha opinião e as considerações sobre esse equipamento aqui e se realmente vale a pena, principalmente nessa quarentena ou, por exemplo, quando estiver chovendo. Galera, mas antes de eu continuar esse vídeo, eu queria pedir para vocês um favor, para que vocês assinem o sino na home do canal, para que vocês recebam toda vez que eu postar um vídeo aqui no YouTube. Colocar todas e você vai receber sempre que eu postar um conteúdo novo. Valeu! Todo mundo sabe que a gente está passando por um momento bem difícil na nossa vida, um momento em que a gente não pode sair de casa, a gente está no famoso quarentena, a gente não sabe até quando isso vai continuar. E eu já estava uma semana de quarentena quando eu adquiri esse rolo aqui. Peguei com o pessoal do Roupas para Ciclismo. O link, inclusive, desse rolo tá aqui embaixo, se você ainda tem interesse em adquirir um igualzinho a esse. Esse é da marca Absolute, modelo Wild. Bom, eu já tava uma semana de quarentena quando eu pedi esse rolo aqui pros caras do Roupas para Ciclismo, que é um puta parceiro aqui do canal. E eu já tô há uma semana pedalando, desde domingo passado, inclusive, onde eu fiz o primeiro vídeo. E eu já tô todos os dias pedalando durante 1 hora, 1 hora e 10, 1 hora e 20. E qual que é a minha sensação de pedalar sobre isso aqui? Para mim ainda é uma coisa nova, então eu ainda não enjoei, né? Mas eu já vi muitos depoimentos de muita gente que já tá enjoado, não aguenta mais, não consegue pedalar nem 20 minutos. Então eu vou dar algumas alternativas hoje, algumas dicas para deixar um pouco mais interessante ou menos chato, entenda como você quiser. E a minha sensação, meu feeling, por exemplo, é que, cara, pelo menos eu tô em movimento. Então eu tento pensar sempre pelo lado mais positivo das coisas, aonde, pelo menos, eu estou em movimento, pelo menos eu estou pedalando, pelo menos eu estou girando. E esse rolo tem um funcionamento bem simples. Ele tem 3 cilindros aqui, onde um fica totalmente solto, onde aqui vai a roda traseira. E esses dois aqui eles ficam ligados por essa borracha aqui, né? Então é o que dá a tração aqui na traseira, o que dá o equilíbrio aqui na dianteira. E esse rolo ele fica bem compacto, além disso, ele tem esse pezinho aqui, aonde fica fácil, se você quiser retirar ou quiser deixar. Porque daí para guardar, por exemplo, eu coloco ele ao contrário. Então, quando eu vou usar, eu boto aqui fora para poder subir nele. Ou quando eu vou guardar, eu coloco ele aqui para dentro e solto tudo aqui, ó. E ele fica bem curto, ó. Para guardar, cara, é somente isso aqui, ó. Então, se você colocar ele em qualquer lugar, ele pesa cerca de 7 quilos mais ou menos. Então, você consegue levar no carro. Quando você for numa competição e tal, você que já é um cara mais amador aí, indo para as ponteiras das provas, consegue levar e fazer um aquecimento. Além disso, para quem viaja bastante e consegue levar a bike, consegue levar isso aqui no carro, um cara que viaja, trabalha viajando, isso aqui, cara, é uma mão na roda para você se manter em movimento, fazer um exercício, perder umas calorias e dar aquela derretida no treino. Esse negócio aqui realmente derrete. Olha só, então a bike fica nessa posição aqui, ó. No primeiro vídeo que eu fiz, quando eu tava com a mountain bike, muita gente tava falando do eixo. Realmente, eu aconselho deixar o eixo na direção aqui do cilindro dianteiro. Então, por exemplo, aqui, ó, tá certinho aqui no eixo e aqui a roda traseira tá certinho. Esse rolo aqui, ele tem um ajuste, então você consegue aumentar bastante ele, por exemplo, para usar a mountain bike. Eu aconselho utilizar a bicicleta até o tamanho L. Tá? Nesse rolo aqui. Acima disso, eu acho que vai ficar um pouco desproporcional e você vai perder um pouco do que ele pode oferecer. Tá? E também, além disso, é perigoso. Agora vamos para algumas dicas de utilização desse rolo aqui. Eu aconselho vocês, se você tiver um lugar aberto, assim como eu tenho aqui um quintal, uma garagem, aconselho um lugar mais ventilado e um lugar onde tenha mais distrações, então para não ficar tão chato assim. Outra coisa também, aconselho você colocar um tapete. Né? Pode ser esse aqui, no estilo capacho, acho que chama, né? Ou um tapetinho mais fofinho. Isso vai ajudar o quê? A diminuir a vibração e, consequentemente, o barulho do rolo. Além disso, se você estiver num piso, por exemplo, ou dentro de casa, tiver aquele piso de madeira, na hora que cair o suor ali, deixar o suor por muito tempo, é perigoso manchar o piso e aí você vai arrumar encrenca com muita gente na casa. Então, aconselho você botar o tapete.
se possível um tapete grosso, onde ele não consiga deixar passar o suor, e aí você pode pedalar tranquilamente. Logicamente, sempre utilizar a toalhinha para dar aquela enxugada ali, porque o negócio, galera, é sério, isso aqui derrete de um jeito, um cara, é complicado. Se você for para um lugar fechado, por exemplo, na sala, no quarto, no banheiro, não sei, no corredor da tua casa, aconselho você colocar um ventiladorzinho de frente para você, porque para não desidratar tanto também, para dar aquela ventilada, porque senão você vai ficar ali no lugar preso, cara, é foda, vai derreter mesmo, vai transpirar igual uma bica. Se você for de MTB, muita gente tá perguntando se MTB faz muito barulho. Sim, por causa dos cravos, né? Os cravos vão fazer barulho pra caramba nesse rolo aqui, por isso que a maioria das pessoas utilizam a bicicleta de estrada. Se você for de mountain bike, eu aconselho você colocar um pneu liso na traseira ou um pneu com menos cravo, um pneu mais misto. Vai fazer barulho ainda, mas menos do que um pneu cravudão. A ideia é você se hidratar bastante. O que eu faço, por exemplo? Eu pedalo 20 minutos sem parar, até porque eu não consegui pedalar em pé ainda nesse rolo, então começa a doer um pouco ali as partes baixas. Eu pedalo 20 minutos, desço, vou, tomo uma água, dou uma minha enxugada para não ficar suando tanto e volto, faço mais 20. Dou intervalos de 20, então uma hora mais ou menos são três intervalos que eu faço. E pro pedal ficar menos chato nesse negócio aqui, que querendo ou não é chato você ficar uma hora aqui pedalando, aconselho você colocar uma boa playlist de música, ou faça o pedal na frente da TV assistindo um filme, um documentário, ou coloca ali um dia que tá rolando uma prova de mountain bike, pega na Red Bull, lá tem vários que já rolaram, estão por lá. Então tenta deixar o treino menos chato possível, para que você consiga pedalar todo dia. E para quem utiliza sensor de cadência e sensor de velocidade, você consegue montar treinos bem legais. Então, por exemplo, faço primeiro 5 minutos a 90 RPM, depois mais 10 a 100 RPM, depois bota uma velocidade de 30 por hora, aí você consegue deixar o treino mais dinâmico um pouco. Então, para quem tem isso, cadência, velocidade ou a potência, por exemplo, aconselho a você a utilizar esses artifícios, ou até mesmo o Zwift, que é um aplicativo onde você consegue pedalar com muita gente no mundo todo online. E lá tem vários desafios, várias coisas, é bem interessante. Para quem ainda não conhece, procura sobre Zwift. Então é isso, galera. Acho que para quem tá precisando, para quem tá em casa nessa quarentena, e para quem, um exemplo, quem mora num lugar onde chove muito ou faz muito frio e quer pedalar indoor, ou não tem tempo de pedalar na rua, ou tem só uma hora por dia, isso aqui tá de bom tamanho, ajuda bastante a se manter em movimento. Tem muita gente que consegue fazer bons treinos nisso aqui, então vai muito de você e da tua determinação. Se você é um cara regrado mesmo, você consegue fazer. Pra mim, na minha opinião, eu vou usar bastante isso, por exemplo, aqui em Floripa, em épocas de chuva, chove muito. Então, pelo menos para fazer um treino de recovery ou um treino de manutenção, acho que vai servir bastante. Para essa quarentena, tá sendo super útil. Então, se me perguntar agora se vale a pena comprar um rolo, sim, vale a pena comprar um rolo, porque, cara, melhor que nada, né? Isso que é a verdadeira. Como eu falei pra vocês, sempre tento ver o lado positivo das coisas. Pelo menos eu tô em movimento. Tô pedalando, tô em movimento, tô tentando fazer um treino. Então, sim, ajuda bastante. E é isso. Se você tiver qualquer dúvida sobre o rolo de treino, rolo de equilíbrio, rolo fixo, pergunta aqui embaixo, que eu vou tentar responder para você com o maior prazer. E o link desse rolo tá aqui também na descrição, se você tiver interesse. Galera, valeu demais. Boa quarentena para todo mundo. Tente manter esse movimento, faça os exercícios funcionais na sua casa, adquira um rolo, pegue emprestado de alguém, ou compra junto com alguém e treina junto. Isso é interessante também. Valeu, até mais. Fui.